O livro de Mateus faz a narrativa de algumas mulheres de histórias bíblicas que nos chamam muita atenção, como a Tamar, a Raabe, a Ruth, a Betseba, enfim. São mulheres que têm, na história bíblica, no contexto da história bíblica, comportamentos reprováveis do ponto de vista da religião, do ponto de vista da moral, do ponto de vista, a ponto de estarem na genealogia de Jesus, é uma coisa que nos assusta um pouco, porque não se espera do Messias, do Santo de Deus, uma genealogia tão marcada com histórias de mulheres, de personagens fragmentados. Mas isso é uma das coisas mais lindas que existe ali no texto sagrado, porque nos inclui, nos faz, nos torna partícipes da história que Deus está escrevendo. E a história escrita por pessoas, por homens e mulheres falíveis, que têm muitas vezes uma história de vida totalmente errada e que foi transformada pelo poder de Deus. Eu gosto de pensar que nós podemos sim estar fazendo parte de uma história que Deus está escrevendo, e que nós, que tínhamos tudo para não fazer parte dessa história, por causa dos nossos fragmentos, por causa dos percalços que tivemos na vida, por causa dos erros que cometemos, por causa dos absurdos do ponto de vista moral, dos costumes que nós cometemos. No entanto, a graça de Deus foi mais forte do que qualquer impeditivo. Nós estamos na história que Deus está escrevendo, e isso não depende do julgamento de ninguém. Foi a graça de Deus que nos alcançou. Que coisa linda e maravilhosa. Que Deus te abençoe. Paz.